vamos agora de informações do setor policial. Vamos ao vivo com o Alfredo Neto. O Alfredo Neto está nas ruas da cidade, daqui a pouquinho traz informações para a gente, inclusive de uma operação, né, Alfredo Neto, já desencadeada nesta manhã aqui em Três Lagoas. Aliás, desde ontem a polícia trabalhando bastante, tivemos apreensões de drogas e hoje pela manhã a polícia já nas ruas da cidade também. Bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos. Só respondendo, Antônio Luiz, Ana, aquela árvore amarela, aquelas flores amarelas lindas, é a acácia amarela. Uma planta aí típica do Cerrado e que chama atenção junto com os ipês quando floresce também aí junto com o jacarandá. Agora, Ana, voltando ao setor policial, a Polícia Civil, por meio do SIG, Setor de Investigações Gerais, apreendeu ontem aproximadamente quase um quilo de skunk, droga essa que a polícia estava investigando alguns casos de tráfico de drogas, chegou até o local onde estava esse entorpecente e conseguiu fazer aí a detenção do suspeito de tráfico de drogas e fazer a apreensão desse entorpecente, além, é claro, de dinheiro. No local, os policiais que estavam fazendo esse trabalho investigativo conseguiu identificar um homem de 34 anos, suspeito de estar vendendo esse entorpecente, e depois de levantar informações que esse homem estava vendendo entorpecentes, conseguiram fazer uma busca e apreensão e fazer a detenção desse homem com esse entorpecente, além de dinheiro e também balanço de precisão e apetrechos para fazer o preparo do entorpecente, Ana. Mas ontem nós tivemos também uma carreta que pegou fogo na BR-262. Isso, Ana, a carreta Tritrem, utilizada para puxar eucalipto, transportar eucalipto, toras de eucalipto para as fábricas de celulose de Três Lagoas, estava vazia, seguindo para algumas das fazendas dessas fábricas de celulose e papel aqui de Três Lagoas para fazer o carregamento, quando ao fazer ali a redução para poder diminuir a velocidade em uma baixada, acabou pegando fogo. O fogo começou nas carretas e logo passou para as partes da frente. Rapidamente o motorista conseguiu parar o veículo, desengatar o caminhão rebocador das carretas para não perder todo o conjunto e assim não tornar maior o prejuízo. Não houve feridos e acredita-se que o freio mecânico desse caminhão tenha ocasionado um incêndio. Não foi necessário o comparecimento do Corpo de Bombeiros no local, Ana. Infelizmente, o fogo consumiu esse veículo. Uma brigada de incêndio foi até o local ali para fazer a contenção das chamas. Infelizmente, não tivemos feridos. O ocorrido foi na BR-262, entre Três Lagoas e Água Clara, e ficou agora para a empresa o prejuízo e também fazer aí as investigações internas para apurar o ocorrido. Mas, infelizmente, vários caminhões esse ano têm problemas com freios por conta dos freios que acabam travando e superaquecendo e rapidamente passando para a ignição, fazendo aí o incêndio tome conta dos pneus e se alastre rapidamente para o veículo, tornando aí um prejuízo e também um perigo para esses trabalhadores que acabam aí colocando a vida em risco após terem esse susto com os freios mecânicos desses caminhões que acabam travando, Ana. Né?